Esse é um mendigo. Vocês viram, mano? Aquele ali é um mendigo dormindo. Aí. Caiu tudo, mano. Tunelzão. Começando mais um. BR aqui na França. Cara, beleza. Me desculpe aí pela iluminação, beleza? É porque tá de noite aqui, que tem pouca iluminação na cidade da França, entendeu? Pois é, eu tava aqui, mano, tava fazendo umas entregas aqui, me deparei com uma coisa, mano, ó. Tinha um castelo lá em cima. Olha esse castelozinho, mano, que massa. Não sei se tá pegando, acho que eu vou me aproximar mais pra vocês aí ver. Eita, mais uma entrega aqui, ó. Por 5 e pouco. Caralho, mano, é longe pra porra. Vou pegar ela aqui, acho que vou pegar. Peguei. É longe, né? Bora lá. Olha o castelozinho ali, galera. Um castelinho, né? Parece. É uma casa, eu acho, desse castelo. Olha como ele é. Quero mostrar outra coisa pra vocês também. Eu vou descer ali, ó. Lá tem um apartamento, mano, que a gente entra por dentro, mano. É um tipo um túnel, pô. A gente entra lá e sai em outra rua, quer ver? Bora lá. Bora lá, né? Vou mostrar aí pra vocês, ó. Tipo uma passagem ali, ó. Descendo aqui. Desculpa aí, tô sem o suporte aí, né? Eu perdi a peça que vai com o suporte, então não posso usar. Tem que comprar outra. Aí, ó. Tá vendo? Tem uma passagem, ó. Um bar do passagem. É a passagem do banho, sei lá. Tá dizendo isso, né? Bora lá, tá escuro, né? Vou sair em outra rua aqui, ó. Caralho, mano, tá ruim aqui. Eita, porra, tomara que eu não caia nessa bagaça, tio. Peraí, tá muito ruim. Eita. Ai, caralho. Ai. Ui, doeu. É aqui, ó. A gente chegou em outra rua aqui, ó, galera. Muito louco, né? Muito louco mesmo, mano. Pois é, eu tô em outra rua agora. Aqui, ó. Vou passar ali, ó. Vem aqui, mano. Essa casa aqui é a casa de judeu, mano. Tipo uma coisa... Sei lá, mano. Só mora judeu aqui dentro. Tem uma passagem ali dentro, ó. Entendeu, mano? Tem outra passagem aqui, ó. Eita. Caralho, que ruim aqui. Ó, tamo aqui naquela casa deles, ó. De judeu, ó. Só judeu que mora ali dentro, mano. Tomara que eles não me peguem, né, mano? E me transformem em pó, né? Tô zoando, pô. Bora lá. Aí a gente aí tá voltando pra mesma rua que a gente tava antes, ó. É a mesma rua, a passagem tá lá pra trás. É doido aqui na França. Aqui na estação de trem, né? É a parte mais sinistra daqui, mano. Tem muito louco aqui, sério. Então, pra ali tem um louco pra lá. Não dá mais, dá pra mim fazer nada, não. Só tem bêbado aqui, né? Muito louco. É, os mendigos aí ficam bebendo aqui na frente, às vezes tem porrada, né? Uma vez tentaram roubar o celular da minha esposa aqui, né? Quando ela tava lá na parada de ônibus, mano. O cara tentou passar a mão bem devagarzinho no celular dela, mas ela viu na hora, né? E o cara saiu correndo, né? E o celular ficou. Pois é, em falar nisso, mano, depois eu gravo aí pra vocês, né? Lá dentro da estação de trem, como era. Hoje tá fechado agora, porque tá 1 hora da manhã aqui, né? E aí eu acabei me deparando com esse boi aqui, mano. Tem a cara do meu amigo, ó. Ó, não sei por que botaram um touro aqui mesmo. Olha aí, ó. A cara do Aiderson, mano. Aquele lá que anda com coisa de mulher lá. Que é massa, essa ruazinha aqui. Saindo pegar um lanche lá, né? Nessa rua aqui não, a gente pega o lanche, tá meio longe ainda. Beleza? Olha, ó, que horas são da manhã, ó. Não tô mentindo não, são 1:06, ó. 1:07, né? Ó, mano. Olha que arte bonita que os caras fizeram. Murozão bonitão aqui, ó.
É lindo, né? E atrás desse muro aqui é o bombeiro. Pois é. Agora vou aguardar aqui a câmera, não posso ficar gravando aqui muito não, tem muita polícia aqui no centro da cidade, entendeu? Eu posso pegar um uso por causa disso. Recuperamos aqui o lanche. Eita, bota cheio de vento, mano. Pois é, estamos indo lá, né? Estamos indo lá entregar para o cliente, tá meio longe ainda, 11 minutos de chegar até lá, né? Abriu essa porra, tipo, bora. Relaxa. Tá cheio de coisa aqui, mano. Estão fazendo toda a reforma aqui, ó. Sabe por quê? É porque tiraram aquele... O tal de trama que eles chamam, aquela... Aquela cobra lá que não é bizarro, né? Que é uma... Tipo uma cobra, né? Que sai andando aí. Sei lá, mostra uma imagem dele aí, beleza? Pois é, vamos botar um trolley no lugar agora. Olha, mano, que rua deserta é essa, mano. Ó. Essa hora da noite, mano, se eu tivesse no Brasil, eu teria sido assaltado já, mano. Pois é, mano. Estamos chegando lá no cliente já. Beleza? Pois é, mano, tá deserto, deserto, deserto essas ruas aqui. São 1h da manhã aqui na França. 1h e quanto? Nem sei mais. Depois eu olho lá. Deve ser 1h20 por aí, né? Tá vendo, mano? Se tivesse no Brasil, eu teria sido assaltado essas horas aqui. Levado a câmera, o celular. Pois é, a bicicleta também, eu acho que ia embora junto. Mas vamos lá, né? Temos que entrar ali, ó. Na direita aí. Ali, não sei de que lá. Caralho, mano, onde que tem que entrar aqui? Tipo, o GPS tá tirando um com a minha cara, não. Mano, aqui não tem uma... aqui não, pô. Caralho, o GPS tá de sacanagem. Acho que essa rua aqui é entrando, né? Eu que tô ficando doido, sei lá. Bora lá. Essa rua aqui mesmo. Aí. Dans 200 metros, votre destination se trouvera sur la gauche. Em 200 metros, à esquerda. Bora lá, né? Essa rua aqui é meio estranha, né? Essa rua. Ah, bonitinho aquele parquezinho, ó. As crianças brincar. Quem escorrega a bunda ali. É, mano. Isso é no apartamento de pobre aqui mesmo. A gente vai entregando. É ali, né? Eu vou desligar porque tem um cara com capuz ali. Era a nossa entrega, né? Agora é só validar aqui, ó. Beleza? Só validar aqui, ó. A gente ganhou 5 euros com essa entrega aqui. Aí, quanto que a gente já tem agora? Eita, mais outra entrega, tio. Isso vai estar aberto, esse aqui. MR Food, tá vendo? Jean Jaret. Não sei se está aberto. Aí, pra onde? Marechal hoje de novo. Ô, porra, tio. É longe. Tô pegando? Tatueiro. Pois é, em tudo a gente já tem isso aqui, ó. Fizemos 9 euros já em tudo. Eu tenho 9,66, né? Bora lá. Até logo, né? Até já, galera. Vamos voltar lá, não tô cansado. Vamos lá, continuar essas entregas aqui, mano. Eu tô com a meta de hoje, pelo menos uns 20 euros. Vou tentar fazer, não sei se vou conseguir fazer, beleza? Então, bora lá, 20 euros hoje à noite, beleza? Depois vou ter que ir pro trabalho da farmácia, que eu já tenho. Aí eu vou dormir. Aí amanhã é meio dia no trabalho, por isso que eu tô fazendo essas entregas essa hora da noite. É isso aí, bora lá. Nossa, lá a entrega, pô. Tô muito longe aqui, ó. Entendeu? Não sei nem onde que eu tô mais aqui. Agora eu vou ter que voltar pra minha casa. E tá dizendo que no GPS que o local já vai fechar, né? Então não vale nem a pena chegar lá, né? Chegar lá pra nada, entendeu? Pois é, bora lá. Vou continuar aqui. Os 20 euros acho que não vai dar pra fazer, não. Beleza?
por causa que já tá franco aqui, ó, de entrega, ó. Aí, ó, tava forte antes. Forte não, tava moderado antes, né? Só fez os 9 euros ainda mesmo, né? Ó aí, 9,66, melhor do que nada, né? Pelo menos eu tenho um dinheirinho extra amanhã pra tomar aquela geladinha, né? Antes de trabalhar. Tô zoando. Mas sério, eu bebi sim aquela geladinha antes de trabalhar, mano. Bora ver, né? Se tiver mais entrega, eu continuo. Se não tiver, a gente vai entrar em casa e pegar a chave pra poder a gente ir pro nosso trabalho lá na farmácia, beleza? É nóis. Sei, mano, tem outra passagem aqui, ó. Tem outra passagem aqui, ó. É diferente, né? Aqui, ó. As casas ali do lado, as passagens ali pra... aqui, né? Vamos ver quem é que tá no Brasil, né? A gente vai aqui, ó. Olha essa passagem aí, mano. Prendre à gauche sur Allée des Acacias. Espaço aqui não pode fumar não, ó, tá marcado aí, ó. Espaço Santo Tabarro. Espaço sem, ó, sem cigarro. Né? Tem uma escola aqui. Vamos deparar aqui numa escola. É a primeira vez que eu entro pra essas ruas aqui, não conheço nada aqui não. Não pode fumar aqui não, tá marcado aí, né? Caralho, espero que não tenha furado meu pneu. A gente tá voltando ali, né? Pra ver se eles já retocaram. Vou indo pro rumo do lado de minha casa mesmo. Tá meio escuro aqui, mano. Sério. O cara passando nesse horário com as crianças, mano. É tarde, né? 2 horas da manhã, o cara andando com as crianças na rua. Botaram pra dormir essa molecada, tio. Olha essa casa aqui, é bonita. Ó. Tá bonita, né? Aqui é classe média, não é pra rico não. Sem a casa não, sem apartamento mesmo. Tem vários apartamentos diferentes aqui. Tá vendo, mano, esse negócio ali? Aqui é pra botar coisa, pra reciclar, ó. Pra entregar, né? Entrega caiu no chão, pô. Caiu no chão não, molhou, né? Pra todo canto aí, ó. Aí. Caiu tudo, mano. Guardei os que sobrou ali, que eu pude salvar, né? Lá dentro. Quando chegar aí eu mostro o que ele tem pra comer, né? Beleza? E a gente ganhou a entrega de graça, então. E eu ganhei também dinheiro. Eu vou comer o lanche. Ganhando dinheiro. Eu já fiz 3 euros agora. Vamos ver se a entrega caiu. Pois é. Agora a gente vai buscar outra entrega lá no McDonald's. Porque a gente aí não vai ter tentar derrubar, né? Parece que é sorvete, né? Bora lá. Vou pegar lá. Até logo. Pega, mano. Cadê essa hora da manhã, mano? Pediu o sorvete e tal, mano. Um sorvete. Peguei aqui no McDonald's a entrega. Beleza. A gente vai lá entregar esse lanche agora. Até logo. Aqui já no cliente, já. Na próxima rua, né? Aí, vê. Estamos aqui no centro já. Quem tá aqui na direita, aqui, ó. Aqui, mano, aqui era a rua antes. Aqui agora vai virar calçada. Qual o número mesmo? 13, né? E aqui? 13. Olha as roupas pra vender. Um bom de entrega hoje, mano. Só tem o de entregador, pô. Já fiz 18 euros, mano. Então vou chegar já em 20, mano. Aqui, ó. Já tem outra entrega lá no McDonald's de novo, ó. A pessoa que derrubou o lanche fez a entrega de novo, ó. Beleza? Vocês falaram, mano, que aqui na França... Vocês falaram, não, as pessoas pensam no Brasil, né? Que aqui na França todo mundo é rico, né? Porque é país de primeiro mundo, não sei o quê. Mano, quero falar aqui pra vocês uma coisa, mano. Tem mendigo também, entendeu? E o cara tá dormindo no meio da rua aqui, ó. Botou um monte de lixo na parada de ônibus e tá dormindo aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é um mendigo. Vocês viram, mano? Aquele ali é um mendigo dormindo. Pois é. Vamos lá, né? Vamos buscar entrega, mano.
E aí eu vou botar um pouco a câmera pra carregar e vou mostrar a comida pra vocês, beleza? Comida. É, vê só três lanches pequenos. É o wrap, né? Isso. Que é de peixe, né? Isso aqui é peixe também. E uma batata dentro. Só isso mesmo. Só que vinha mais coisa, pô. É de frango. Fica no prato, né?